Você sabe o que é bruxismo? Eu sou a doutora Aline Declisante e hoje vou passar algumas informações sobre o bruxismo. O bruxismo é um problema muito comum que consiste em ranger ou apertar os dentes involuntariamente. O bruxismo em vigília acontece durante o dia e pode estar associado a efeitos colaterais de medicamentos para tratamentos psiquiátricos, tais como para Parkinson e ansiedade, pode também estar relacionado ao nível elevado de estresse e de ansiedade. O bruxismo do sono acontece quando a pessoa está dormindo e pode não ter causa definida ou pode estar relacionado às condições clínicas do paciente. Problemas de saúde do sono são os principais fatores que causam o bruxismo. Além disso, alguns hábitos de vida podem influenciar nessa disfunção. Fumantes, por exemplo, têm o dobro de chances de sofrer com o bruxismo. As principais consequências do bruxismo são o desgaste exagerado dos dentes, dores musculares e problemas articulares. E os principais objetivos do tratamento do bruxismo são reduzir a dor e evitar danos permanentes aos dentes. Para isso, existem tratamentos com placas mio-relaxantes, aplicação de botox para relaxamento muscular e tratamentos relacionados ao sono. Se você notou algum desses sintomas em você ou em alguém da sua convivência, procure um profissional para avaliar e indicar o tratamento correto. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se precisar mais informações, manda um WhatsApp para a nossa clínica que teremos o prazer em te ajudar. Grande abraço!